Olá! Finalmente, depois de tanta enrolação, saiu a nota de corte do TJ São Paulo. Acredito que muitos de vocês estão a esta altura comemorando, outros que estavam ali fora da nota de corte, com as anulações, voltaram a comemorar porque entraram na lista. E outros estão amargando, chorando e talvez até falando o porquê é que eu não escolhi as outras cidades do interior, né? Até porque, para você que não sabe, o TJ São Paulo foi unificado. Mas eu vou comentar sobre tudo isso. Não vou falar somente sobre a nota de corte, mas também vou conversar com você que não deu certo dessa vez, o que você deve fazer para levantar os ânimos, e muitos de vocês que vão ficar lá no finalzinho da lista e que talvez vai demorar um pouco para ser chamado, mas de certo modo também deve ter dado um alívio, até porque tem a segunda fase e muitos caem também na segunda fase, tá bom? Nós vamos conversar um pouquinho sobre todas essas coisas aí, já para acolher, já para reerguer quem precisa ser reerguido. Então se liga aqui nesse vídeo e vamos sentar bater um papinho. Eu tinha gravado um vídeo, se você der fazer uma tour aqui no canal, em que eu chuto quanto eu achei que seria a nota de corte. Então vamos relembrar? Eu disse assim, ó. Eu acredito que para São Paulo a nota de corte vai ser de 80 a 83. Acredito que em Campinas, 79 a 81. E interior, chute 76 a 78. Foram as minhas suposições. Até porque não foi uma prova tão simples. Ah, não é que foi uma prova tão dificiona assim. Obviamente que tudo que é prova nova que você não fez sempre vai parecer muito mais difícil que aquela que você treinava em cima nos seus simulados, em que você se reorganizou para os seus estudos. Então é natural isso acontecer mesmo, essas sensações. Mas não foi uma prova assim tão simples. Não foi tão simples que tivemos aí quatro anulações. Agora, surpresa, hein? As do interior caíram pra caramba, baixou bastante a nota. Inclusive você aí que foi meu aluno, que eu ajudei na preparação, que está aí na segunda fase, faça o favor de mandar mensagem. Já recebi várias mensagens aí do pessoal que está na segunda fase. E se você não mandou, não esqueça de mandar uma mensaginha também, tá bom? Ó, pra eu poder te abençoar aí pra você ir pra segunda fase. Voltando aqui. Fica aí, ó. Mas vamos lá, vamos conversar sério, porque tem gente que está triste e nós temos que ter o bom senso na hora de fazer as brincadeiras e os comentários, tá? O que que eu acredito que aconteceu? Porque no final das contas, qual foi a nota de corte? São Paulo foi 86, subiu um pouquinho. Campinas foi 85, subiu um pouquinho. Fui dar uma pesquisada para entender o que pode ter acontecido. Situação 1. Pode ser que pelo fato de que unificou, os concursos do interior, que vai demorar mais para ser chamado, né? Porque por causa de estar em vigência, eles só quiseram adiantar por causa dessa unificação. Então, muitos acabaram migrando para São Paulo capital ou Campinas. Geralmente São Paulo capital mesmo. Essa pode ser uma das situações, tá? A situação 2. A prova exigiu um pouco mais. Mas, só que se você para pra pensar, exigiu um pouco mais, então por que que a nota de São Paulo capital subiu então? Porque provavelmente quem saiu lá do interior e acabou pensando, vou vir aqui e vou concorrer com esse povo, também deve ter deixado couro ali nos estudos. E aí junta um pouquinho de outros fatores, né? É um pouquinho de uma sortinha aqui, um ajustezinho ali. Mas não dá para contar com isso porque é algo muito difícil de acontecer. Eu acredito assim que quanto mais vocês estudam, mais sorte vocês têm. E outros fatores, ó, não é o seu momento e tem que persistir até dar certo. Então, eu quero falar principalmente para quem não conseguiu, para quem novamente morreu na praia e tá com uma sensação, com o coração partido. Às vezes você já tá na segunda, na sua terceira tentativa. Tá? Sinta-se acolhido, sinta o meu abraço, sinta todo o meu amor e meu carinho por você. O que eu vou te orientar é:
Espera 2, 3 dias, se acolhe, tá tudo bem. Tudo bem você estar triste, não tem que fingir que não está triste. Tudo bem ficar ali com esse sentimento, tá certo. Mas você não pode deixar se estender. Enquanto você tá ali triste, introspectivo, introspectiva, eu quero que você vá lá fazer a sua listagem para decidir qual concurso que você vai pegar. Eu sugiro que você fique com foco no Ministério Público de São Paulo, que está para sair. Posso dar uma data exata para você? Não posso, mas está para sair a qualquer momento. Praticamente todo edital você já tem estudado. Então, o ideal é que você mantenha aqui. Se você estiver na situação de desemprego, na situação que passa a determinar algumas necessidades, o Ministério Público de São Paulo chama bastante. Porque talvez você esteja em dúvida. Pego ali o INSS, que também está todo mundo falando, que talvez saia. Aí, o INSS é uma coisa, né? Uma hora sai, daqui a pouco vai sair lá no final do ano. Ai, nossa, é cansativo. Ô, novelinha. Não se preocupa não, pessoal do INSS, eu vou gravar um vídeo falando sobre isso também, tá bom? Mas antes disso, você vai fazer uma tour para ver no que já tem gravado aqui. Então, eu te dou essa ideia de pensar no Ministério Público de São Paulo, se você é aqui da capital, se você mora no interior, bem próximo da capital, tá bom? Pensa nisso com carinho, vai lá olhar o edital, pensa que é só praticamente revisar, colocar um conteúdo ou outro, tá? Você que pegou o TJ São Paulo, foi lá, comprou um curso imenso, não teve estratégia, não calculou as horas que você tem, o seu erro foi de planejamento e de revisão. Enquanto você tá ali recolhendo seus caquinhos, eu te convido a fazer uma tour no meu canal, que eu falo bastante do início, do que você tem que evitar para não cometer os erros de sempre, tá bom? Então, eu tô conversando e trazendo uma solução aqui, porque eu vou ensinando vários trajetos e estratégias para você. E vai lá no meu Insta, que no meu Insta também eu falo bastante coisas sobre fitoterápicos, eu falo sobre como cuidar do organismo, eu falo também sobre como estudar matérias difíceis, eu dou algumas dicas de revisões, vai ter lá com calma. Eu gosto que vocês façam essa tour, porque vocês aí vão conhecendo melhor o meu trabalho, para quem não me conhece ainda, tá? Então, enquanto eu sofro, eu me acolho e vou fazendo uma lista dos concursos que eu estou interessado. Alguns de vocês eu sei que vão prestar TJ Minas Gerais, outros vão prestar o TJ Distrito Federal. Se a sua nota foi muito aquém, foi muito abaixo de 80, provavelmente o teu planejamento foi bem ruim, tá bom? Então, o que você vai precisar fazer? Se você já comprou, tá precisando comprar um monte de coisa, a primeira coisa que você vai fazer para mim é soma semanalmente quantas horas que você estuda por dia, depois calcula por mês quanto que dá esse total, depois dentro de 3 meses eu quero que você calcule o valor total. Dentro do que você tem de horas, dentro de 3 meses, aí sim você vai olhar qual é o curso que se encaixa no seu perfil, tá bom? Que vai encaixar no seu perfil. Na hora que ele encaixar no seu perfil e você for distribuir os seus estudos, você tem que, se você colocou em 3 meses ou em 4 meses, geralmente eu falo porque 3 meses, 3 ou 6 meses. 3 meses se está saindo zum, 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 de que seu concurso já está para sair. Aí você opte por um concurso que você consiga finalizar em 2 meses todo o conteúdo, sobrando 30 dias para você revisar. Porque se atrasar, daí dá tempo de você ir lapidando mais algumas coisas. Tô falando muito por cima, tá? Na hora que você fizer um zoom, uma tour, em todas as coisas por aqui, você vai conseguir entender um pouquinho melhor essas minhas ideias, tá? Então é assim, ó. Não adianta só vir acolher, mas eu também tenho que apresentar algumas soluções para vocês. Pode ser que você esteja com alguns déficits vitamínicos no seu organismo. Toma cuidado que déficit de D3, de alguns complexos vitamínicos, também causam apagões, problemas para memorizar, tá? Então, duas situações que você precisa analisar para mim. Se você está tomando medicamento controlado, fazendo algum tratamento complicado, que talvez esteja afetando a sua concentração, tá? É bom, se faz tempo que você não faz um exame de sangue, verificar como que são as vitaminas no seu organismo. E visualizar se você está comprando um curso muito maior do que aquilo que você é capaz de se organizar para suas revisões, para suas repetições. Que nem sempre precisa você estudar e fazer aquela revisão de um dia, uma semana. Não, você pode ir montando o seu material, colocar os seus resumos de modo bem sucinto. E se você se perde muito com revisões, faltando 30 dias, você organiza as repetições e revisões e treinos que vai acabar retendo também o conteúdo. É bem raso o que eu tô explicando, tá? É só pra dar uma ideia, assim, que pra te dar uma luz, você vai adequando depois que você fizer a tour aqui no meu canal. Agora, voltando aqui pro pessoal. Então, pro restante,
Parabéns para você que conseguiu. Parabéns aos meus alunos. Parabéns aos meus ex-alunos. Sou muito orgulhosa de vocês. E os que não conseguiram, que estão ainda comigo, tá tudo bem. Nós vamos fazer dar certo. Não chegou a sua hora, mas a sua hora vai chegar, eu lhe garanto, tá? Às vezes a gente não consegue organizar uma estrutura de muito tempo de vícios comportamentais. Às vezes leva tempo mesmo, e se você sabe exatamente o que você quer, vai ter que persistir. Porque se analisar a vida pregressa de quase todos os concurseiros que hoje são concursados, que você conhece, pode ter certeza que antes eles tombaram muito até conseguir aquilo que eles quiseram. Até muitos concursados que vocês admiram por aí, tá bom? Pode ter certeza que antes fizeram todas e inúmeras besteiras e tiveram que ser fortes e, a partir dos erros, analisar os erros, fazer reajustes para não ficar repetindo esses mesmos erros. É isso, essa jornada é assim, é natural que aconteça desse modo, tá bom? Agora, puxa vida, hein? 4 anulada. Errei bem. Geralmente eu acerto próximo, né? Fiquei decepcionada. Geralmente eu sou muito boa para supor aqui as minhas notas. Se for pensar de 80 a 83, que eu chutei, 83, com as anulações, aí tudo bem, subiu um pouquinho porque teve anulações. Então eu posso pensar nisso aqui para não doer tanto aqui na minha alma, porque eu gosto de ficar um pouquinho mais perto das minhas suposições. Do interior, surpreendeu não só a mim, como acho que surpreendeu meio mundo por aí, né? Mas é isso, eu vim mais para comentar sobre essa prova, para dar esse apoio para vocês, porque eu acho muito importante, tá? Eu sei o quanto vocês acreditam no meu canal, sei o quanto vocês gostam das minhas opiniões, da minha fala, dos meus comentários, e sou muito grata a todos vocês, tá bom? Não vamos desistir, não vai se entregar, mas tá tudo bem, tá triste, fica chateado, chorar um pouquinho, se acolher, deixa passar a raiva, deixa passar a tristeza, fica um pouquinho longe das mídias sociais uns 2 dias, e aí fica aqui, ó, refletindo na minha fala. Você vai ver, você vai encontrar uma solução, e se não conseguir, me procura, e juntos eu acompanho você na sua nova jornada em 2022. Vai ser uma honra poder cuidar de você também, tá bom? Beijão, abraço forte de ursa.